Bem na lombadinha, hein, pra acabar. Tem que acelerar, mano. Simbora. Salve, galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Acabando de prender aqui as borrachinhas, galera, aqui da lona, né? Pra gente botar pressão aqui nesse cargueiro muito filé. Acabaram de fazer aqui agora o carregamento pra gente. Se liga só na roça aqui. Fizemos o limpo, hein, cara? Você tá doido? 60 mil quilos. Aqui não tá pra brincadeira, não. Vai vendo. Conjunteira de hoje vai ser dessa daqui, né? Se liga só que top. Tá do NHzão 12 aqui, né? 420 cavalos. É um conjunto aí bem diferenciado, né, galera? Do demais aí que eu tenho trazido pro canal. E essa região que eu estou aqui com o NHzão, galera, fica na nova versão do mapa Eldorado Pro, né? Que no caso aí vai sendo pra versão 1.35 da TS2, a versão mais recente. Essa nova versão do mapa tá cheia de lugarzinho assim, cara. Bacana demais. Pra gente tá fazendo carregamento, né? Olha só que show. Tanto do mapinha quanto do conjunto, né? E quem quiser tá adquirindo aí o mapinha, galerinha, vou tá deixando na descrição do vídeo aí o contato, beleza? Tem também a versão gratuita dele pra vocês estarem conferindo. Só que a versão pra ganhar mais completa, beleza? E no caso, esse conjunto aqui tá liberado pro download. Baixei aí o pack de reboques no canal do JL Truck. GCFHzão que eu baixei no canal do Souza SG, hein? E é isso aí, galera. Chega de enrolar e vamos que vamos. Bora botar aqui pressão no NHzão 12, né? Descarregar ali o tal do soja e já era. Vamos que vamos. O interiorzão aqui da bruta, cê tá doido. Câmbio e tudo mais, né? Não tem nada de i-shift agora. Já ligar aqui as luzinhas, né? Pra esbanjar aquele talento. Aí eu dou valor e acho massa, hein? Cê tá doido. Espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Se vocês gostarem, deixa aquele joinha, beleza? Não esqueça de fortalecer o canal. Tá ativando aí também o sininho de notificação, caso for novo aqui, né? E continue também deixando nos comentários o que vocês querem para os próximos vídeos, galerinha. Tanto aí nos vídeos do canal, quanto lá no Instagram, né? Tem o Instagram oficial do canal também, que é o Ibuti Gamer. Então é só tá seguindo lá e já era, hein? E é isso aí, vamos que vamos. E o ronco aqui da bruta, se liga. Tá pesado, hein? Vai vendo. Dando uma patinadinha bruta. Se liga só que bacana aqui o conjunto, hein, galera? Top demais. Tanto o conjunto quanto o cenário, né, cara? Essa nova região aqui do mapa Dourado Pro. Ficou bacana demais, mano. Agora no moralzinho, a gente chega ali na BR, né? Chegou na BR, a gente bota a pressão de acordo. É gazão que liga. Só mostrar pra vocês aqui no mapa, né? Muita gente vai querer saber onde que fica esse local. No caso, esse local fica aqui na roça de soja, hein? Um pouquinho antes aqui de Parapuã, né? E o fretezinho vai sendo lá pra Presidente Prudente, hein, galera? Pertinho da rodovia aqui dos Tamoios. Aí é o que liga. Simbora. Saídinha aqui que judia um pouco, né, cara? Ainda mais dos rodotrem. Olha só, vai quebrar o NH todo. Você tá doido. O curvinho aqui tá judiando, mano. Tudo certo, simbora, hein, galera. Agora é só debulhar a marcha com força. Vamos que vamos. Essa rodovia que bacana, cara. Show demais.
E a fitinha aqui, hein? Se liga, bacana. Vamos que vamos, hein? Só na pressão. Rodovia Assis. Vai brincando com o NH, hein? Se liga só, será que sobe bem? Aqui não deixa a desejar não, amigão. Vai indo na pressão, hein? Dá ali puxadinha. Aqui é só deixar descer no embalo que já era, hein? Cola o ponteiro, se liga. Precisa nem acelerar, amigão, só na média. Dá um vaca ali no micro-ondas daqui a pouco, hein? Reduzir é pros fracos aqui, hein? Bora na pressão. Vou nem acelerar pra podar ele, hein? Só no embalo. Bem na lombadinha, hein? Pra acabar. Tem que acelerar, mano. Simbora. Aí bota pressão, hein? Cê tá doido. Pensa na rodovia que ficou massa aqui no mapa, hein? Só os tobogãs cabuloso.
Dá-lhe mais baixadão, hein, se liga. Aqui é só ponteiro colado, amigão, não importa o peso. Aí tá pesado, hein, se liga. Dafzinho ali tá sofrendo, migão. Faltando aqui apenas 8 km, né? Pra gente tá chegando ali no destino. Vamos tá pertinho, hein, galera. Falta pouco. Sai da frente, Fusquinha. Epa, caramba, mano. Deu uma errada cabulosa aqui na marcha agora, hein. Bugou foi tudo. Colisão, né? Direito, né? Só um pouco. GPS que tentou me jogar no atalho, né? Mas foi pior. Chegamos, chegamos, hein, galera. O lugarzinho meio estranho, né, cara, pra descarregar o milho. Mas já que é aqui, então simbora, né.
que o cara faz pra não manobrar, né, mano? Mas a manobrinha vai ter que dar aqui, hein? Olha só, nem iria precisar, né, cara? Mas bora. É, galera, fica temando isso aqui não, hein? Vou descarregar aqui mesmo e já era. Tirando aqui o reboque, né? Pois a carreta aí não é minha, né? Só peguei o frete rápido ali mesmo. E se liga só, galerinha. Tá marcando aqui é entulho, mano. Mas no caso é soja, beleza? Bora fingir que é soja, mano. Serviço completado aí ainda deu excelente. Rodamos aí apenas 56 km, né? E o faturamento ainda foi de R$2.000, hein, galera? Pra rodar aí nem 60 km, né? Então tá show, mano. Prontinho, tudo certo. Grana do frete aí no bolso, né? Agora só sair procurando um fretezinho novo aqui no NHzão. NHzão é muito top, cara. Se liga só. Aqui esbanja talento, hein, galera. Curti pra caramba a viagem de hoje com ele, cara. Ficou muito top, né? Ainda mais nesse cenário novo aí agora do mapa Eldorado Pro. E eu espero também que vocês tenham gostado aí, galera, do vídeo de hoje, né? Se vocês gostaram aí, deixa aquele joinha. Não esqueça de se inscrever no canal. De fazer parte da família, caso for novo aqui, né? Bora aí tentar pelo menos bater a meta de 5 likes nesse vídeo. Pra gente lançando o próximo vídeo mais rápido possível. E sem esquecer aí também, né, galera? Não esquecer de comentar aí, beleza? Aí nos vídeos também lá na foto do Instagram. Deixei aí sugestões de vocês para os próximos vídeos aqui no canal. Vou estar fazendo aí aos poucos para vocês. Aí com os mods que eu for achando, né? Aí dos comentários, beleza? E é isso aí, galera. Até o próximo vídeo aqui no canal. Falou, abraço.